Já o progressismo surge na Europa, durante o iluminismo, quando filósofos e pensadores sociais percebem que os próprios indivíduos e não os deuses são os responsáveis por mudar a sociedade e os seus modos de vida. Os iluministas então passam a espalhar por todo o continente que a ideia de progresso tem aplicação universal e que, como foram os próprios indivíduos que criaram as sociedades, eles são os responsáveis por mudá-la. O progressismo então tem um caráter reformista e não preso a valores tradicionais e religiosos. Ao longo da história, o progressismo esteve ao lado do direito ao voto e das lutas por direitos de trabalho e também das minorias. O progressismo segue então a luta dos grupos excluídos pela sociedade, como o movimento negro, o feminismo, os direitos indígenas, as causas ambientalistas, além de muitos outros movimentos de principalmente combate à desigualdade. De uma forma mais ampla, o progressismo acaba se encontrando com a social-democracia, embora muitos liberais também sigam alguns conceitos progressistas, principalmente se opondo a tradições e também questões religiosas para determinar a sociedade.